Dia, pessoal. Bom dia a todos, buenos dias a todos. Não sei se me estão. Creo que se me estão escutando, não? Já. Vamos. Hoje dia vamos iniciar. Esse vai ser o último tema, já. O último tema antes da primeira parcial, que seria a enfermidade do esôfago, não? Entre hoje dia e amanhã vamos terminar esse tema. É um tema largo. É um tema extenso, mas já será o último tema antes dos exames. Já? Esse será o último tema. Não sei se terminamos amanhã ou se passado amanhã terminamos, mas não há problema. Já? La seguinte semana, não sei se já foi comunicado a vocês, não sei se foi comunicado a vocês, mas simplesmente. A partir do dia lunes já começa o que são as classes. Perdão, classes não, não. Não se vão poner louco. Os exames práticos. Já? Exames práticos. Certo? Então, a partir do dia lunes 5. A ver, vamos ver o calendário aqui. E a partir do dia lunes 5. Abril, não? Já a partir do dia lunes. Então, lunes já começa o que são o exame prático, não? Pero em fisiopata, vocês estão tranquilos porque simplesmente del dia 5, não? Ou seja, vocês não têm o que é os exames, não? Não tem um exame. Certo? Não tem um exame, mas vamos utilizar para ser avançar tema, ou então, alguns grupos, incluso, não? Eu tenho trabalho pendente, e claro, eu vou fazer a correção, incluso tem trabalho pendente para apresentar e tudo isso. E vamos utilizar esta semana. Já? Estamos na semana 12, não? Semana epidemiológica 12, se a outra seria a 13. Certo? E vamos utilizar esse tempo. Claro, eu tenho que me utilizar desse tempo, não? Porque incluso os problemas da plataforma me ha atrasado bastante, não? Então, eu tenho muito trabalho pendente. Solamente de fisiopatas, que são mais ou menos os três grupos. Quantos seriam? Uns 120, 130. Imagina, 130 pessoas multiplicado por. Quantos trabalhos, não? Tem dois trabalhos, tem, não? De texto. Ou seja, eu tenho que revisar um por um, revisar, ler, poner nota, escrever, poner comentário. Não é fácil, não? E. Oi, pode falar. Já. Me pergunta acá una compañera acerca del trabajo que yo mandé a ustedes, ¿no? No se preocupe cuánto los trabajos, porque va a llegar un momento que yo voy a solicitar. Yo estoy esperando que los tres grupos, ¿no? Estén bien los tres grupos, porque yo siempre llevo los tres grupos nivelados, ¿no? De nada sirve, por ejemplo, agarrar el grupo 1, que tiene acceso a la plataforma, a todos los estudiantes, pero el grupo 2, ahorita. Por exemplo, não tem os estudantes. Se eu pongo um trabalho, um exame, uma prova prática, perdão, uma prova teórica, não mira o trabalho, porque simplesmente eles não estão catalogados como estudante. Então, automaticamente não mira o que é qualquer tarefa que eu envio. E aí, o grupo 3 está ok. Mas não se preocupe, eu vou solicitar que você me vá enviando. Já não se preocupe, temos. Um montão de tempo suficiente. Já? Aí tempo suficiente. Nem que eu me atrase, claro, em la nota de vocês. Pero, de modo, vocês mais ou menos já sabem como está a sua nota, não? Ou seja, a prática, a nota da prática. Alguns pendentes para apresentar, incluso, não? Incluso alguns a cambiado de grupo. Tenho que estar repassando as notas. Ok? E isso é malo porque. Poxa. A ver.
A ver como está a situação da plataforma hoje em dia. Para dar uma definição a vocês. Del grupo 1, eu sei que está tranquilo. Já. Se eu pongo aí uma tarefa, claro, eu sempre vou avisar, não? Envie, vai enviando suas tarefas. Estão como estudante e está ok. Todos estão ok. Meu problema maior é o grupo 2, porque não tem acesso. Alguns têm que avenido de alguns de transferência de outro grupo, não? Então, estão como estudantes, mas a maioria não está. Ou seja, de nada serve, porque depois você vai borrar a tarefa dos outros. E isso é malo. E vocês, por si acaso, revisem suas coisas, saquem print no momento que está subindo, porque há vários que é transpassado de um grupo ao outro e seus materiais lá perdido, não o que já tinha enviado. Quando é comigo, com em minha matéria, não há problema, porque eu entendo como funciona. E, pero há docente que não entende, não, da tecnologia, como funciona. Incluso este erro de estudante, eu fui o primeiro a descobrir, não? E simplesmente hasta hoje dia não. Não me solucionar o problema. Bem, não é somente vocês às vezes que se molestam, não, por essas coisas, mas há que compreender, como eu estava dizendo na anterior semana, não, nós temos que ter a compreensão. Creio que, por exemplo, vocês já mirado uma matéria em el periódico, num jornal, no Alto Acre, falando mal da faculdade, que isso e aquilo, são médicos. Aí você lê a matéria, médicos formados, legal. É, se eles são médicos formados, supostamente eles têm diploma, né? Porque são formados. Mas você pergunta para qualquer um deles, inclusive eu vi é um negócio muito feio, ridículo, bem babaca mesmo, por parte dessas pessoas que fizeram essas coisas. É, cara, você não tem documento, não tem documentação, como é que vai dar entrada no Ministério da Educação? Como é que vai dar entrada no Ministério da Saúde, na Secretaria de Saúde, no SEDES, né? Como é que vai dar entrada para o grado, se não estão habilitando para o grado? Se não tem documento, não tem quem recepciona. A culpa não é da universidade. E foi um show, um show. E tá um show, na verdade, né? E é feio para eles, porque quem se prejudica é eles mesmos. Porque se for pelas vias de fatos, né? Fazer o grado não pode ser feito. Certo? Tá no momento de pandemia. Como é que vai entrar no hospital e fazer um grado? Então, são coisas aí que tem que pensar certinho. E outra, tu vai lá, bate de frente com a universidade, tu bate de frente com o SEDES, tu bate de frente com o colégio médico, tu bate de frente com o Ministério da Saúde, sem antes ter feito o teu grado, sem antes ter o teu diploma na mão. Isso é arriscado, gente. Não façam isso. Isso é arriscado. Eu já vi gente reprovar, passar 2 anos atrasado da vida porque foi bater de frente com essas instituições. Tá? Não bate de frente. Não bate de frente. O que vocês batem de frente hoje, amanhã vocês levam nas costas, com a rasteira nas pernas ainda. Tá? Esse lado eu falo para vocês. Vocês têm que ser individualista. Tem que ser parceiro? Tem. Mas tem que ser individual, cada um por si. Cuidado, porque pode chegar algum momento e dar merda. Tá? Tô falando de colegagem mesmo, né? Questão de colega mesmo. Ser seletivo. Tá bom? Oi, bom dia. Não, só me pergunta assim, quantos trabalhos eu passei? Eu passei só dois trabalhos, tá, pessoal? O outro é da primeira semana ainda. Por certo, eu passei um tema para ti. Não, ninguém me apresentou nenhum trabalho de febre ainda.
Ah, sim. Isso sim, eu fiz uma leve correção, mas eu não foi apresentado ainda. Ah, o outro são revisões bibliográficas acerca do processo patológico. Tá? Me manda mensagem depois, eu manda mensagem para mim. Eu vou passar o tema para ti. Tá bom? É o como é que é o nome? O Anderson, né? O Alisson. Não, já tá corrigido já o teu, tá? Não se preocupe, não. Tá na minha planilha aqui. Eu tenho uma planilha de nota, tá, pessoal? E eu tenho o controle total dessas notas. E a desses grupos, quem é apresentado, quem não é apresentado, quais são os temas, já? Não se preocupa. Aí tenho, por exemplo, todos os grupos. Não, la cosa que los trabajos desaparecen só quando hay cambio de grupo. Se vocês cambiam de grupo, os trabalhos desaparecem. Claro, sempre pode existir inconstâncias, não? Acerca da plataforma. Eu explico a vocês. O servidor que nós utilizamos, servidor é uma computadora, certo? Donde nós acessamos. Por exemplo, quando eu ingresso na plataforma Moodle, nós estamos acessando uma computadora que está ali na universidade, certo? Aí uma computadora, um servidor, acá na central de Cobija, e aí outra que está aí na central de Cochabamba. Semestres anteriores, por estas novidades, não? E por ele costumbre e ele manejo da plataforma, seguramente se alienado o espaço, porque imaginar mais de 1.000 estudantes em Cobija, mais de não sei quantos miles estudantes a nível nacional, não é? Praticamente umas 15 mil pessoas acessam a plataforma da UNITEP diariamente. Ou seja, é muito acesso, é muito tráfego. E o que passa é que a computadora muitas vezes não aguenta. E aí que fazer mover servidor, aumentar a capacidade, poner mais memória. Não, por exemplo, eu tenho um aqui, eu utilizo um. Ahorita já está com 6 memória. Ou seja, tenho 6 mil teras de memória e não tenho espaço. É, claro. Não, claro. Claro. Agora, quanto à instrução de cada docente, vai variar de acordo com o seu grau de instrução também. Ou seja, eu estudo. Quando eu não sei fazer uma coisa, eu busco simplesmente YouTube e manejo as coisas. Busco em outros lados, não? Só um momento, pessoal. Deixa eu falar aqui. É só isso. Já, volvimos. Então, creo que é questão de. Batemos la mesma tecla, não é? Questão de compreensão. Eu compreendo. Eu compreendo a vocês, não? Eu me pongo na mesma situação de vocês. A dificuldade que vocês têm, a dificuldade que é a questão de estar online, de estar conectado. Ou seja, e é por isso que eu subo a YouTube. Pongo os vídeos na plataforma porque depois eu não quero dizer, doutor, eu nunca mirei isso. Ou seja, eu sei que tem gente aqui, há estudante que está aqui,
que aparece uma vez ou outra, e muitas vezes eu termino, vocês saem da classe e queda com uns 20, 30 minutos, você deixa cá 1 hora, 2 horas e está conectado à pessoa. Ou seja, significa que não estava atenta. Não vê? Claro, eu compreendo, vocês, eu tenho esta compreensão que muitos estão fazendo outra coisa, estão buscando outra coisa. E é por esse motivo, já explicando a vocês, é por esse motivo. Por exemplo, ahorita estão os três grupos. Eu estou com os três grupos ahorita. Eu estou otimizando o tempo. E eu necessito otimizar o tempo. Já? Ou seja, igualito que vocês. Vocês também necessitam. Por quê? Porque eu quero e necessito fazer outras coisas também. Já? E se vocês me compreendem. Se vocês me compreendem, eu vou compreender vocês. De igual maneira. Pero eu necessito que também seja uma via de mano dupla, não? Ou seja, vocês me compreendem e eu compreendo a vocês. E ponto. Agora, se há conflito, útil, se há conflito, vamos quedar 1 hora e meia. Vamos utilizar uma metodologia que é solicitada. Não há gravações, não há vídeo em YouTube, não há bater exame, não vê? E assim funciona. Ou seja, me compreende que eu vou compreender a vocês também. Agora, para apresentar a vocês, para. Eu sei que vocês estão em. Eu sei que vocês têm dificuldade. Eu sei que vocês têm dificuldade para pesquisar. Já? E alguns também me han buscado. Para nós podemos melhorar a situação. Já, eu sei que vocês já entendido a questão de que a partir de agora, a partir do terceiro ano, a partir do quinto semestre, eu sempre disse a vocês, não? A partir do quinto semestre, vocês têm que ter uma dedicação um pouquinho mais exclusiva. Se é exclusiva, perfeito. Mas se tem como conciliar, perfeito igualmente. Siga. Seus objetivos, não? Siga o objetivo. Bem. E pensando em isso, pensando nisso, de que vocês já têm a compreensão que é uma coisa que vocês têm que buscar, e vocês creio que há entendido que a fisiopatologia de agora adelante é uma das coisas mais importantes que vocês têm que conhecer. Qualquer revisão, qualquer livro que vocês agarram de agora adelante, vocês têm que saber a fisiopatologia. Sim ou sim têm que saber. Sim ou sim têm que saber. Sim ou sim têm que saber examinar o paciente, fazer a anamnese, fazer as maniobras que vocês estão aprendendo em semiologia. Certo? Vocês sim ou sim vão saber. Farmaco, igualmente, vai trabalhar junto. Têm que saber a fisiopatologia, a semiologia e as condutas, não? Seria uma conduta, por exemplo, uma conduta terapêutica, farmacológica. Ou seja, sempre vai andar junto essas três coisas em qualquer enfermidade. Se vocês ahorita entra, por exemplo, em uma enfermidade patológica, e se vocês fazem uma revisão neste momento, em qualquer livro, em qualquer especialidade, seja cardiologia, gastro, endócrino, oftalmo, pediatria, gineco, qualquer uma. Medicina, enfermidades tropicais, epidemiologia. Oi, pergunta.
Yo, por ejemplo, utilizo internet de Intel. La conexión de Intel es una conexión vía satélite. O sea, nunca va a faltar. Puede faltar energía, puede faltar electricidad, pero conexión de datos, jamás. ¿Por qué? Porque es una conexión vía satélite. Entonces, la probabilidad de ustedes tener problemas durante el examen es grande. Ok, ¿cierto? Bien, grupo 3. Estábamos hablando, yo me olvidé de abrir el micrófono, a cuestión de las probabilidades de tener errores en la plataforma, de sus trabajos sumir, desaparecer. Yo indico que ustedes siempre saquen fotos, fotografías, ya, prints. Y si mejor se graba, es mejor cuando están subiendo los trabajos. Guarden una pasta, una carpeta. Doutor, não escutamos nada. Tem um tempo. Sim. Se vocês veem o movimentando aqui, pessoal, tipo, movimentando aqui, e não, vocês não escutarem áudio, acho que é por causa de uma má conexão que tá no meu microfone aqui agorinha, de cabo, tá? Vocês me mandam a mensagem aqui que eu vejo, tá bom? Áudio não escuto, mas manda mensagem. Às vezes eu tiro o fone do ouvido. Ah, tá, eu mandei mensagem também. Isso. Mas tá bem, tem um tempinho que já tá. Isso, desculpa. Tá? Mas não começou a aula ainda, tranquilo, a gente tá só conversando ainda. Já. Depois de hablar todo isso, o que quero. Eu quero, incluso, quero fazer uma pesquisa com vocês. Já. Nós, ahorita, estamos manejando, por exemplo, este livro. Já vamos utilizar esse livro, Fisiologia de la Deglución. Vamos estar utilizando este outro livro, que é o Manual de la Clínica de Kussmann, ok? Acerca da fisiopatologia. Estamos utilizando também la fisiopatologia de Lopes de la Penha, certo? Para esse tema. E estamos utilizando Porsche. Só que dentro de Porsche, que tem 4.519 páginas, por incrível que pareça, não tem o tema esôfago. Já? Não tem o tema esôfago. Então, é uma literatura que ahorita nós não vamos utilizar dentro do tema enfermidades dele esôfago. Já? Vamos utilizar outros três, quatro livros, não?
vamos utilizar quatro livros acerca de la fisiopatología. Son libros nuevos, hay libros antiguos, ¿no? Como ese de Fisiopatología de López de la Peña. Y será el último tema antes de la primera parcial. O sea, ese tema va a utilizar más. Y lo que no puede faltar, ¿no? Histología de Hox. ¿Cierto? Histología y también anatomía, ¿no? Hay partes anatómicas que nosotros tenemos que tener conocimiento igual. Y si nosotros no entendemos esta parte anatómica, parte neurosensitiva, la parte del sistema nervioso, ya la neuroanatomía, si no comprendemos la neuroanatomía del esófago, nosotros no podemos comprender las enfermedades y tampoco la fisiopatología de las enfermedades que acomete el esófago. ¿Ok? Bien, yo quiero hacer una pesquisa con ustedes, yo quiero incluso proponer, no sé, de acuerdo a la pesquisa, claro, yo voy a poner en acción o no poner en acción. A mí solicitado, como estaba explicando a ustedes, ustedes creo que han entendido aparte de lo que es dentro de la fisiopatología, acerca de también de la semiología, esas cosas, sobre el proceso patológico, ¿no? Cómo ustedes tienen que pensar, cómo tienen que racionar, o sea, hicimos un seminario sobre eso. Y yo tengo percibido a ustedes, de acuerdo al trabajo que ustedes están haciendo, están dirigiendo, acerca de hacer una buena revisión bibliográfica. Hacer una revisión bibliográfica es agarrar el texto, yo agarro el texto, leo el texto, verifico el texto y luego yo hago una comparativa acerca del tema en otra literatura, ¿ya? Y así voy haciendo con todos los libros. Con todos los libros. Eso es una revisión bibliográfica. Pero tiene que saber hacer. Porque no es simplemente copiar y pegar. Tiene que saber qué copiar y qué pegar. Y tiene que llevar en consideración muchos aspectos. Varios aspectos. El aspecto del autor. El aspecto de dónde el autor ha estudiado su caso. Son varios aspectos. ¿Ya? Y usted ha visto en sus trabajos que usted ha tenido problema, ¿ya? Y no están habituados, no sé cómo estudiaron, ¿qué se llama la materia? Metodología de la investigación, ¿cierto? Claro, hay otros aspectos también que es acerca del manejo de la tecnología, ¿ya? Nosotros ahorita estamos utilizando las TICs, que sería la tecnología de la información y comunicación. Tecnología de la información y comunicación, se llama TICs. Y TICs, nosotros utilizamos para enseñar, para nos comunicar, ¿cierto? Una de las TICs que nosotros estamos ahora utilizamos en metodología de la enseñanza, o sea, metodología do ensino, es, eso nosotros aprendimos, por ejemplo, yo aprendí en la posgraduación, ya en ensino superior, ¿cierto? Y ustedes tienen que hacer acerca y conocer acerca de la TICS. Ya nosotros estamos aplicando TICS en ustedes, estamos aplicando tecnología de la comunicación y de la información en ustedes. Por ejemplo, estamos acá en el Meet, ¿cierto? Estamos en el Meet. Ustedes también utilizan, por ejemplo, el flashcard, ustedes leen el flashcard. Ustedes graban un vídeo, es otra forma de TIC. Yo puede ser que en algún momento yo solicite a ustedes hagan un podcast. Ah, haga um podcast, haga um vídeo. Vocês vão fazer um vídeo. São tics. Ou seja, são elementos que se utilizam, elementos tecnológicos ou elementos de comunicação, já como, por exemplo, um mapa mental, um mapa conceitual. São elementos que utilizamos para que vocês aprendam. Certo? Pero visto que vocês têm uma grande dificuldade, alguns estão bem adiantados. Ya acerca de, por ejemplo, hacer una revisión bibliográfica. Pero otros ya no tienen. Pero yo quiero proponer a ustedes, ya, y estoy en fase de conclusión, incluso. Yo estaba haciendo, incluso hace tiempo, ¿no? Desde diciembre, acerca de una revisión bibliográfica, incluso de fisiopatología.
Es todo lo que ustedes están llevando, es todo lo que yo estoy aplicando a ustedes acerca de cada uno de los temas, ¿ya? Y es simplemente un libro, ¿ya? Es un libro guía. ¿Por qué es un libro guía? Porque yo soy su docente y el docente tiene la autoridad, tiene el estímulo, así todos deberían hacer incluso. Yo siempre he defendido eso. Ya siempre que hay tiempo, disponibilidad y hay interés también. Por ejemplo, yo tengo acá la fisiopatología, ya sería dos libros, fisiopatología 1, ¿no? Y es una revisión clínica, ya, una revisión clínica y bibliográfica de la fisiopatología de las enfermedades. Diferente de la mayoría de los libros, ¿no? Que generalmente o es clínico o es bibliográfico. Y nosotros que lo vemos mucho ahorita es una. O encontramos. Só um momento, só um momento. Lo que encontramos dificilmente são elementos atualizados. Não? Los livros tardam muitas vezes a traduzir del inglês para el español e mais todavía para el português. Não? E revisão bibliográfica quer dizer uma revisão mais acertada del tema, com valores mais adequados. Recuerdan de la gasometría que estudiamos? Bien, la gasometría, hay parámetros, ¿no? Hay parámetros, ¿cierto? Y simplemente, lo que ustedes pueden ver, ya, vamos teniendo acá, es como un libro que ustedes tienen, utilizan, ¿ya? Tiene, por ejemplo, aí que nós vamos estudar o estudo do pH, distúrbio hidrelétrico, distúrbio ácido básico, gasometria, valores normais a nível do mar e grandes altitudes, não? Estudo de casos, comparação desses valores gasométricos, interpretação da gasometria. São temas que vocês vão manejar, não? Vocês estão manejando. Já? E um docente que há, incluso, ele tem sua revisão bibliográfica, é o Dr. Alex Nina. Ele tem sua revisão. Claro, isso acá se toma tempo, não? Isso se toma tempo para realizar essas coisas. Não é tão fácil, não? Às vezes um parágrafo, dois parágrafos leva horas, não? O que podemos fazer? Eu quero verificar com vocês. Outros também me han solicitado que se nós podemos fazer um curso, a parte de lo que nós temos, sim, nós podemos fazer um curso. Há várias formas de fazer e eu quero saber a opinião de vocês. De acordo com a opinião de vocês, eu posso publicar esta revisão, já, em el volume 1, seria a primeira parcial, a segunda, volume 2, a terceira parcial, volume 3. Para vocês, eu posso publicar, não, como e-book, e vocês podem comprar-se por Amazon, por outro. Por las lojas, não? Claro, tudo isso aí é um custo para publicar um livro, para ser um livro e utilizar um livro. Já incluso todo esse material é de propriedade, não? E eu quero saber a sua opinião. Se vocês querem manejar um livro único, igual esse, uma revisão bibliográfica, esse é de minha persona, já dividimos em três volumes, volumes 1, 2 e 3, que seria a primeira, segunda, terceira parcial. Ou se vocês querem, nós seguimos igualmente com, por exemplo, um, dois, três, quatro livros. Não há problema igualmente. Mas eu quero saber suas opiniões, não? E se vocês, claro, se vocês preferem um livro impresso, se vocês preferem, por exemplo, um livro em e-book. E-book é um material digital. Vocês entra, por exemplo, em Amazon. Compra o livro e podem utilizar em seu teléfono. Isso é um e-book, por exemplo. Já podem comprar em qualquer plataforma. Certo? E podemos manejar. E ao final de cada unidade, de cada capítulo, há questionários, vocês têm que contestar. E é o mesmo que nós fazemos aqui em classe. É um guia, um livro guia, não? É um livro guia. Oi. Pode falar, pergunta.
Me pergunta qual seria o mais interessante, não? Você, um livro ou quatro livros? Você. Claro. Você, esta revisão bibliográfica que estou apresentando a vocês, já, é um projeto antigo. Incluso eu tenho um de semiologia, quando eu era docente de semio. Já, não tenho um de histologia, porque realmente o livro que utilizamos é todavia atualizado. Já, a literatura de Hawkes é todavia atualizado. Esse livro é atualizado. Pelo momento que ele passa a quedar obsoleto para nós estarmos manejando na universidade, já é necessário ser uma revisão, não? Por exemplo, o Dr. Nina utiliza sua revisão de ginecologia obstetrícia e é somente o livro que ele maneja. Imagina, vocês agarrar dois livros, e a Rigoli agarrar Schwartz, por exemplo, dois livros, mais de 3 mil páginas, para um livro que tem, por exemplo, 200 páginas para vocês estudar durante todo o semestre. E o que utiliza, por exemplo, o décimo semestre é esse livro dele, doutor, não? Ou seja, este é o livro guia que ha feito o doutor, é uma revisão bibliográfica. E a cada semestre ele atualiza esses livros, não é isso? Que vai quedar um livro obsoleto, não é isso? Atualizado. Já, o que quero saber de vocês é: vocês me vão alinhar um questionário, igual, da assistência, o mesmo questionário da assistência, certo? Eu quero saber a opinião de vocês. E acerca também se vocês têm dificuldade em outra matéria, por exemplo, como semiologia. Se vocês querem, por exemplo, que podemos fazer, por exemplo, semi, tem dificuldade com semi, podemos charlar com o doutor, não? Doutor, vamos publicar uma revisão para estar manejando, não? Porque vocês têm que manejar vários livros, não? Imaginar Suros, Argente, Porto. Ou seja, tarda, não? Revisar. Já, e se vocês querem, por exemplo, um curso de gasometria? Também tem um curso de gasometria. Se é necessário que vocês querem, tenham essa necessidade. Já? Antes de iniciarmos a classe, vocês me leem esse formulário. É uma questão de opinião. Vocês, eu estou fazendo uma pesquisa de opinião pública, por si acaso. Já? Não significa que eu vou implementar isso, eu vou obrigar vocês, por exemplo, a comprar isso. Não. Posterior à enquesta, eu vou analisar e verificar se tem factibilidade, é viável utilizar com vocês ou se não é viável. Já? Porque tudo isso tem um custo. Por exemplo, para fazer uma publicação, para gerar, por exemplo, o ISNB, que é isso aqui, isso tem um custo. Já? E se é viável para publicar, eu publico. Se não é viável, seguimos com os livros, ok? Pero me responda aí dentro del questionário se é ou não. Qual seria a opinião de vocês, ok? Aí eu pergunto acerca de seu nome, seu grupo, não? Que é? Qual seu interesse por o livro, guia, por o curso de gasometria ou se ambos, não? Se prefere uma plataforma online, se é o curso, se é presencial, se é um e-book, se prefere impresso e se tem interesse por outro curso ou outra matéria, outra revisão. Já me explica aí abaixo. Antes de. Vocês me respondem ali por el formulário, tá bem? Por el formulário. Doutor, É assistência, é a mesma coisa da assistência. Isso. Já, eu estou enviando aqui por Meet igualmente. Já? Responde. Eu vou dar uns 5 minutos e vamos iniciar a classe. Tá bem? São 10h44 ahorita. É rápido o tema. Yes, a enfermidade do esôfago. Oi. perdão. Como nossa, a maioria dos alunos não estão na sala, certo? Sim. Eu creio que a maioria vai concordar para ter um livro, mas para isso a gente tem que concordar, né? A maioria. A gente sempre fez assim, para concordar, a maioria se concorda. A gente pode fazer no grupo também, porque a maioria não vai participar desse formulário. E Sim, a gente. sim, sim. Pode repassar para eles. Explica certinho qual é a minha proposta. Isso, Tá sim. bom? Sim, Isso aí a gente. explica. Isso é uma pesquisa, não quer dizer que vai ser implementado. É uma pesquisa. Se for factível,
Se eu ver que compensa, tipo, ir lá, publicar o livro, fazer o registro, eu faço. Se eu ver que não compensa, eu não faço. Tá bom? Ok, então. Tá Como a bom? maioria, Repassa, a gente repassa vai. para eles, tá bom? Sim, a gente fazendo grupo, a gente vai conversar e vai entrar num acordo, porque quem manda é a maioria, né? E a gente já passa pro doutor. Tá bom. Espero. Tá. Oi, pode falar. Oi, pode falar. Não, curso mesmo. Em português. Tem gente que não entende espanhol. Certo? Português, bem dito, bem explicadinho. Caso clínico. Já me perguntaram do curso de gasometria. Um curso, vamos supor, fazer um intensivão sábado e domingo. Pesado mesmo. Questões. Caso clínico para vocês entrar bonito, cai na UTI, pode prescrever o tratamento para o paciente. Jamais, que é isso, pessoal? Deixar um rins, tá falando de deixar um rins aqui, não.
Já, no, nos pergunta aqui um companheiro se existe algum prejuízo nas classes online a partir dele, quinto semestre, já que eu estou falando que existe, tem que ter um interesse, não? E o princípio dele interesse, ele interesse é esse personal, não? De cada um. Não é lá a universidade que vai ser um bom médico. Não é lá a instituição que vai ser um bom médico. Não é o país que vai ser um bom médico. Não. Esses somente são recursos que tem, né? Para vocês formarem, já? O bom médico que vai formar vocês é vocês sentar, ler, estudar. Não há nenhuma perda. Oi, pode falar.
Doutor? Olá, doutor Isaac. Oi, pessoal. Vocês já preencheram e alinharam? Sim, eu já. Doutor, você já tem mais ou menos assim um valor de custo desse livro ou não? Não, quanto a valor, ainda não, tá? Tô Ah, fazendo só tá. uma pesquisazinha com vocês. Me dá 5 minutinhos e a gente já começa a prática. Ó, a teoria. Ok.
Pessoal, só um momentinho, tá? Deixa eu só resolver um negocinho aqui, eu já volto com vocês, tá bom? Aguenta só mais um pouquinho, por favor. Já, vamos volver. Mañana eu vou analisar as respostas, já que vocês me enviaram por el formulário. Nos falta alguns minutos, não? Que hora terminar? 11h15, né? Já. Vamos passar acá la fisiopatologia de la deglutição. Perdão, a fisiologia, não a fisiopatologia, a fisiologia da deglutição. Já. Antes de tudo, não, nós outros sabemos, do ponto de vista, vocês estão vendo a minha tela? Estão vendo, né? Vou ampliar o slide aqui. Estão vendo o slide? Tá. Já está ok, não? Já. Vamos falar acerca das enfermidades do esôfago. Claro, vamos ter mais oportunidades. Hoje nós outros levamos uma hora ou mais, não, charlando. É bom nós outros charlar. Eu estou com tempo suficiente. Teremos tempo, teremos amanhã, teremos depois, já. E sempre vamos hablando assim, de a pouco vamos hablando e compreendendo uns aos outros. Já? Essa relação interpersonal, não somente eu vengo aqui, passo classe com vocês, não? Ou seja, em 10 minutos eu tenho outra classe. E não é somente isso, vamos manter, claro, relações, não? Assim, interpersonais. Pero primeiramente, é enfermidades do esôfago. Sempre que nós buscamos entender uma enfermidade, sempre que nós buscamos entender uma alteração, em esse caso estamos buscando entender alterações do esôfago, já? Acá eu vou dar uma base de como nós devemos fazer uma revisão, por exemplo, um estudo mais dirigido, não? Esse também pode ser chamado de estudo dirigido.
con nosotros sentamos y estudiamos. Una revisión con nosotros buscamos y hacemos un otro texto o recapitulando algún tema que nosotros ya conocemos. Pero un estudio dirigido que nosotros hacemos, por ejemplo, acerca del esófago. Tenemos que conocer su anatomía. Si nosotros recordamos bien, anatómicamente el esófago es un órgano tubular, ¿cierto? Es un órgano tubular que tiene aproximadamente entre 25 centímetros. ¿Ya? Hay autores que dicen que el libro de anatomía mismo, Rouvier, dice que es de 20 hasta 24. Si nosotros analizamos el libro de Hawkes, nos dice que es de 23 hasta 25, ¿cierto? Si vamos dentro de la literatura de Hawkes, ¿dónde estará? Ahí tiene. Vamos dentro del tema tejido, el sistema gastrointestinal, ya parte 1, sistema digestivo, ¿no? Digestivo, parte 1, sistema digestivo, parte 2, sería 620, 640. Ya, ahí tenemos esófago, ¿cierto? El esófago dice que es un tubo muscular fijo que conduce el alimento y el líquido hacia la faringe. Nos dice anatómicamente que es un músculo fixo y que conduce alimentos, o sea, tiene la función de conducción del alimento. Si nosotros revisamos en otros libros, nos dice, por ejemplo, acá de acerca del esófago, dice que el esófago tiene tres funciones básicas, ¿ya? Este autor dice que tiene tres funciones básicas, ¿ya? Es el Congreso Americano de Gastroenterología. Dice que el esófago tiene tres funciones. Una, conducir alimento de la faringe hasta el estómago. Dos, evitar la deglución o el reflujo, ¿no?, del alimento. O sea, primera función, conducir el alimento hasta la faringe, de la faringe hasta el estómago. La otra función es evitar que ese alimento retorne, ¿cierto? Y la tercera función sería evitar que la deglución de aire a través de lo que son los bronquios, ¿no? Entonces, evitar la aerofagia, o sea, comer aire, ¿cierto? Si vamos en otros libros, por ejemplo, dentro del libro de clínica de Cushman, nos dice que solamente hay dos mecanismo, hay dos funciones. Dos funciones tiene el esófago. Uno es transporte, ¿no?, del alimento de la boca, de la faringe, hasta el estómago y impedir que el alimento retorne del estómago hacia la faringe, ¿cierto? Entonces, el esófago tiene esas funciones. Si nosotros estamos dedicados a hacer una revisión, ¿cuál de las revisiones vamos a utilizar? La que tiene más opciones, ¿no? O sea, que nos tiene una novedad, que sería evitar la deglución de aire. Y es correcto decir que evita la deglución de aire, porque el momento de la inspiración que nosotros expiramos, se abre, ¿no?, la glotis, y cuando nosotros comemos, existe un movimiento arcaico, un reflexo, que cierra ese elemento. Y así nosotros conseguimos entender cuál sería las funciones del esófago. Anatómicamente, nosotros tenemos un esófago, ¿no?, de aproximadamente unos 25 centímetros. Y de diámetro tenemos alrededor de 1 y 2 centímetros. Ahora yo pregunto, ¿cuál de los autores tiene mayor
autoridade sobre el asunto para hablar de histología. Sería un libro de histología. Para nosotros entender el esófago, tenemos que entender su anatomía. Ya sabemos que es formado de un músculo, ¿cierto? No sabemos cuál, pero es formado de un músculo. Tiene aproximadamente de 1 a 2 centímetros de diámetro y alrededor de unos 25 centímetros. Claro, con una variación. Y eso es una persona adulta, ¿no? Una persona adulta, no considerando hombre ni mujer, ¿cierto? Claro que la mujer va a ser un poquito menor el tamaño, la longitud del esófago. Debemos saber que la mucosa, ya el músculo, tiene inervación, ¿ya? Tiene algunas inervaciones. Y para nosotros entender eso, nosotros vamos a estudiar lo que es la inervación de esos músculos, ¿ya? Ya entendimos que está compuesto, ¿ya? El esófago va a estar compuesto por un esfínter esofágico superior, un cuerpo del esófago, y está formado por un esfínter esofágico inferior. Vamos a escribir acá. Esfínter esofágico superior, ¿cierto? Está formado por un esfínter esofágico superior. Está también formado, ya la composición, por el cuerpo del esófago, y por lo que es el esfínter esofágico inferior, ¿cierto? Esa sería la composición de lo que es el esófago. Ahora, dentro de la deglución, nosotros estamos hablando de deglución todavía, también esos elementos participan, pero también participan los dientes, participa el palato blando. ¿Qué más participa? Participa la lengua. ¿Qué más participa? La faringe. Perdón, la faringe. ¿Ya? También la laringe. ¿Cierto? Y simplemente esos elementos participan de la deglución. ¿Y qué es la deglución? La deglución va a ocurrir prácticamente en dos pasos. ¿Ya? Existen dos fases. Uno lo que es la orofaringe y uno que se llama fase esofágica. ¿Está bien? Las funciones ya sabemos, ¿no? Ya adelantamos las funciones. Ya ustedes ya saben. Permitir el paso del alimento desde la laringe hasta el estómago e impedir que ese alimento retorne. Y también prevenir lo que es la aerofagia. Si nosotros entendemos esos mecanismos, si nosotros entendemos, comprendemos estos eventos, nosotros podemos nos apoyar dentro de esos eventos acerca de los eventos que ocurren para nosotros defender las tesis de la fisiopatología. Porque hay momentos que yo voy a preguntar a ustedes, dentro de la fisiopatología, por ejemplo, tiene una enfermedad esofágica, como por ejemplo, acalasia, la enfermedad del reflujo gastroesofágico. Creo que la mayoría, todos, sin excepción, creo que todos en algún momento de la vida ha tenido, por ejemplo, una pirose, una hezia, ha tenido un quemazón en el estómago, ¿cierto? En algún momento de la vida ha tenido, ¿cierto? Então vamos entender como ser esse evento de la deglución, porque através da deglução de los alimentos, através de algum processo que influencia esta deglução, podem provocar que nos trae complicações mecânicas, motoras, inflamatórias ou também complicações neoplásicas, né? Então existem duas fases, a orofaringe, ya, es donde el proceso de deglución comienza en una fase voluntaria, a través de la fase oral, ¿cierto? En la cual nosotros mastigamos, forma un bolo alimenticio, este bolo alimenticio se junta
a la saliva. Esta saliva é uma saliva rica em amilasa e lipasa salival, certo? Forma o bolo e o bolo é empurrado, já? É empurrado por la língua, por los músculos de la língua, estes que são inervados por el nervio, não? Hipogloso, e permite que la língua, um conjunto de músculos, aproximadamente 10 músculos, empurre esse bolo alimentício para trás, certo? E nós vamos tragar. Essa é uma fase da orofaringe. E isso se dá através de um processo, de um reflexo, né? Um reflexo que se chama reflexo de la deglución, certo? Se chama reflejo de la deglución. Certo? E esse reflexo da deglução simplesmente são movimentos coordenados por uma série de movimentos musculares involuntários. Ok? Involuntários. E a partir daí, se vai cerrar o que é a epiglotis, abrindo espaço para passar para dentro do esôfago. Uma vez que o bolo chega em esôfago, então nós estamos em la fase esofágica. Se estamos na fase esofágica, significa que ele músculo, nós sabemos que ele esôfago está conformado de alguns músculos, não? Mais adelante vamos falar dele músculo, quando falamos de algumas circunstâncias e algum distúrbio. E esses músculos, por movimentos coordenados, por descargas elétricas, permite que ingresse através dele esôfago, já? E aí se abre, tem um evento que é a abertura, se abre o que é o esfíncter esofágico superior. E por movimentos de peristaltismo, ele alimento passa através dele tubo, já? Passa através dele tubo do esôfago até chegar ao estômago. E simplesmente o alimento passa por ondas que são o peristaltismo, certo? Chegando em esfíncter esofágico inferior, quando o alimento chega aí, o esfíncter se abre e o bolo alimentício ingressa dentro do estômago. E a partir daí se forma o quimo, não? Onde se agrega sódio, perdão, onde se agrega, claro, sódio, bicarbonato, ácido clorídrico e forma o que é ele, quimo. E este já vai ser triturado por la licuadora, não, do corpo, que é ele estômago. Ok? Então, fisiologicamente, temos que aprender o que seria la fisiologia de la deglución, que está composta de uma fase orofaringe e uma fase esofágica. Funções do esôfago, permitir o transporte do bolo alimentício desde a faringe até o estômago. Outra função, impedir o que é o retorno desse bolo alimentício ou alimentos, não? Proveniente dessa deglução para fora, certo? E isso existe algumas implicâncias fisiopatológicas que podem ocorrer, por exemplo, como broncoespasmos, certo? Existem os famosos broncoespasmos e também as broncoaspirações, que seria quando existe um refluxo e esse alimento ingressa dentro das vias aéreas e podem causar múltiplas complicações. Já? Mais adiante vamos estar falando sobre isso, certo? Outra coisa que há que levar em conta, é que em ele parte em um terço superior é controlado por esse sistema nervioso central. E dois terços do esôfago, os dois terços inferiores, é controlado por esse sistema nervioso autônomo. Certo? As enfermidades que vai acometer o terço superior são enfermidades neurológicas. O paciente tem problemas para comer, tem problemas na deglução por alguma afectação neurológica. O paciente ha tenido um AVC. O paciente está nervioso, depressivo.
já? Então, tem relação com problemas neurológicos. Então, por quê? Porque está... Se é um problema em el terço superior, são problemas neurológicos. E se é algum problema em los dois terços inferiores, aí sim vai ser um problema gastrointestinal. Certo? Vai ser um problema gastroenterológico. Certo? Aprenda esse conceito, revise a fisiologia da deglução, certo? E a anatomia, anatomia e histopatologia do esôfago. Tá bem para a classe de manhã? E vamos finalizar por cá, já são as 11h20. Vamos finalizando por cá, certo? E amanhã nós vamos continuar, vamos falar, vamos já diretamente entrar em disfagia. Certo? Disfagia, disfagia e dispepsia. Busquem os termos, as terminologias semiológicas para disfagia e dispepsia. Ok? Um vai ser dolor e outro vai ser um queimação, uma acidez no estômago. Já? Ou seja, mas busquem termo semiológico adequado. Certo? E amanhã, claro, conversamos mais. As dúvidas também, creio que ahorita não há dúvidas todavia, não? E vamos seguir o dia de amanhã. Certo? Ok? Muito bem, pessoal. Então, bom início de semana para vocês. Nos vemos amanhã. Revisem o tema fisiologia. Fisiologia do estômago. Fisiologia, anatomia, patologia. O que mais? Só isso. Yeah? Só isso é necessário. E vocês já vão sair de cá e já vão aprender igualmente. Se é necessário um tratamento, vocês vão aprender um tratamento igual. Yeah? Amanhã vocês vão aprender o tratamento. Tá bem? Nos vemos amanhã. Tchau, tchau. Tchau, boa segunda-feira para vocês. Graças, doutor.